Você ligado na Globo, estamos em São Paulo, no Morumbi. Em campo, São Paulo e Corinthians. Cícero vai fazer o lançamento buscando o campo de ataque. Cristiano. Bateu pro gol! Sensacional o goleiro! Muito mal posicionado. Uma turma tá lá atrás, outra turma tá lá na frente. Tem que se juntar um pouco mais. Abre. Bem na esquerda. O lançamento feito. Cabeçada perigosa! Jadson, Fagner, bateu a bola para o campo de ataque. Até dá para chutar no gol. Romero. Cristiano. Joga a bola lá para o campo de ataque. Bateu pro gol. Ele limpou, ele bateu. Bateu e bateu mal. Thank you.
E aí na base do lançamento. Gol! Gol do São Paulo! Cabeceia, a bola vem venenosa. Um toque sutil de cabeça para o fundo do gol. É, um cara que passa bem e outro que tem velocidade. É o jogador mais perigoso, fez o gol e tem criado as melhores chances. Vai chegar a bola ali. Pro gol! Consistente no jogo, faz 2 a 0, abre uma vantagem importantíssima. Sentiu o primeiro gol, depois do gol tomado, praticamente não passou do meio de campo. Vai para a movimentação pelo lado direito do ataque. Lucas Prato recupera a bola. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Pode chegar cruzando, bola para a área. Pro gol! Ele cabeceia, a bola vem venenosa. Um toque sutil de cabeça para o fundo do gol. É para imaginar assim uma cena épica, histórica, um filme com 8 mil figurantes, sabe? Aqueles grandes clássicos. Precisa fazer um gol logo para ver se consegue dar um aperto, dar uma virada de jogo. E aumentar esse ritmo aí. Convenhamos, é uma missão mais difícil daquelas do filme Missão Impossível. O toque foi bonito. Parte agora para o campo de ataque. Cícero. Agora sim o toque saiu. Boa bola. Para dentro da área. Gol! Mano!
mandou pra rede. E trabalhou com dois toques, né? Como deve fazer um bom centroavante. Domina e finaliza. Meus amigos, tem tarde que o sol brilha só para um lado. Bola lançada. Agora ele acertou o passe. E agora termina o primeiro tempo. Em jogo para o segundo tempo. A estrela Ivete Sangalo, com a sua habitual sinceridade, mostra as novidades dos seus 20 anos de carreira daqui a pouquinho no Domingão do Faustão. Maicon vai pro lançamento. Lucas Prato. O Bandeira tá marcando impedimento. Olha que difícil, você viu que a hora que ele saiu o lançamento, ele estava impedido. E depois já tinham três dando condição, entre aspas, para ele. Muito bem o Bandeirinha, hein? Concentração. Isso é concentração no jogo, né? Boa decisão. Abre. Bem na esquerda. Jadson. Lucas Prato. Viu e abre para ele. Encheu o pé. Rola a bola na direita. Movimentação lá pela direita do ataque. Boa bola cruzada na área. Cícero. E consegue recuperar a bola. Maicon. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. Bateu pro gol! Jadson. Fagner. Maicon. Sempre ali, ó, na intermediária. Nem tão perto da grande área. Bola foi boa. Pro gol!
viu o goleiro, tocou com precisão, bola pro fundo do gol, para fazer levantar o torcedor. Ali dentro da área ele é mortal, se der espaço, se bobear na marcação, ele bota para dentro. Eu não sei, o Casagrande, se vai resolver a parada, mas que vai botar um fogo nesse jogo aí, vai, que é o jeitão dele, né? Ah, é um jogador brigador, né? Chuta, soprou, ele vai chutar no gol. É um jogador que vai pôr fogo no jogo. Ou é um jogo pra nenhum dos dois lados esquecer. Nenhum dos dois esquece. Uma goleada, imagino que não era esperada por ninguém. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Bola cruzada. Gol! Ali dentro da área ele é mortal. Se der espaço, se bobear na marcação, ele bota pra dentro. Fez bem a jogada. Resolve bater pro gol. Pro gol! Ali dentro da área ele é mortal. Se der espaço, se bobear na marcação, ele bota pra dentro. Rola a bola no meio. Dá até para bater pro gol.
Boa bola. Bateu. Michael. Usou habilidade, tocou, boa bola. O lateral vai para o campo de ataque. De vez em quando ele arrisca de longe. Gol! Guilherme. E agora o árbitro apita o fim do jogo. Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity.